Brasil, começa agora a quarta etapa do Brasileiro PL de velocidade na terra. E depois de passarmos por Santa Catarina, Bahia e Mato Grosso do Sul, chegou a vez do estado de São Paulo. Estamos a 150 quilômetros da capital do estado. A cidade é um dos principais entroncamentos rodoferroviários do Brasil, sendo o ponto de encontro entre as rodovias Anhanguera, Rodovia Washington Luiz e Rodovia dos Bandeirantes, além da Ferroban. Estamos em Cordeirópolis. A cidade de Cordeirópolis está em um dos maiores polos cerâmicos do país e, junto com a agricultura, fomenta a economia do interior do estado de São Paulo. A cidade é sede de um dos maiores grupos produtores de cerâmica do Brasil, um dos maiores do mundo, o Grupo Fragnani. Idealizado por Valdemar Fragnani, a cidade é sede do mais moderno autódromo de terra do país, que tem seu nome como homenagem, o Autódromo Valdemar Fragnani. Velocidade na terra já é uma tradição aqui em Cordeirópolis. E esse autódromo aqui, que é muito difícil você ter uma estrutura dessa numa cidade do porte de Cordeirópolis. Então é um orgulho para a cidade, é importante porque tudo que desenvolve a economia de uma cidade, tudo que desenvolve o evento de uma cidade é sempre importante, porque traz divisa, traz riqueza, traz gente, e trazendo gente, você movimenta a economia. É, tudo começou em meados de 2009, 2010, onde a gente trouxe a categoria para Cordeirópolis, para fazer algumas etapas do Brasileiro. E ano a ano foi tomando forma, a gente foi melhorando a pista. E hoje virou esse, né, complexo Valdemar Fragnani, que é o nome do meu pai, né? Ele, quando veio a falecer, a gente já estava com o autódromo em andamento, né, com os trabalhos sendo feitos. A quarta etapa do Brasileiro PL de Velocidade na Terra começou com os treinos livres. Após o reconhecimento do traçado e do material da pista, uma argila compactada, que oferece excelentes condições por sua aderência, tivemos a tomada de tempo, que no autocross é dividida em duas partes, os cinco melhores do Q1 foram. Em quinto, Wellington Antunes, do Rio de Janeiro. Em quarto, Ricardo Basso, da Bahia. Em terceiro, Adroaldo Eisheimer, também da Bahia. Diogo Freitas, de Palmas, no Tocantins, representando a Bahia. Em segundo, e Celso Melo, de Piracicaba, São Paulo, com a melhor volta, 1:24.752. Os cinco melhores foram para a Super Pole e Diogo Freitas, da Bahia, superou Celso Melo de São Paulo, faturando a pole position com o tempo de 1:24.924. Excelente, excelente. Estou muito feliz de ter feito a pole, a segunda consecutiva aí no meu retorno à pista, às pistas. E a pista está excelente, né? Falar o que do Autódromo Valdemar Fragnani? É o melhor do Brasil, né? Alô Brasil, tudo pronto em Cordeirópolis, São Paulo. Vamos para a primeira prova do final de semana com Diogo Freitas largando na frente. Aí está na sua tela o grid, as luzes vão se acendendo ao apagar, estará valendo! Está valendo a primeira prova, autocross Cordeirópolis, olha o Celso Melo de Piracicaba, assume a ponta! Já assume a primeira posição logo na primeira curva. Diogo Freitas de Palmas do Tocantins, que representa a Bahia, vem pela segunda posição. Adroaldo de Barreiras, numeral 33, é o terceiro. Na quarta posição tem Ricardo Basso da Bahia. Em quinto, Wellington Antunes, piloto de número 9 do Rio de Janeiro. Eles já vão fazendo o contorno na parte interna da pista, no belíssimo autódromo de Cordeirópolis, São Paulo. Aí está no detalhe Fernando Schaeffer. Um pouco mais atrás, William Canceller. Ricardo Fragnani, numeral 17. O
piloto da casa, vem ali fazendo corrida de recuperação. Ele que não conseguiu ter o carro pronto para os treinos. A equipe trabalhou bastante, agora vem tentando fazer corrida de recuperação. Aí está no detalhe Tomás Lusa, do carro preto de numeral 717. E o líder, Celso Melo de Piracicaba, ele que vem tentando tirar a diferença para o líder Ricardo Basso. Aí estão abrindo mais uma volta. Celso Melo já vai abrindo pela primeira posição. Olha o Adroaldo para cima do Diogo Freitas, se tocam! Acabam se tocando, Adroaldo colocou por dentro, Diogo Freitas tentou defender a posição e levou a pior. Ricardo Basso assume a segunda posição agora. O Wellington Antunes do Rio de Janeiro é o terceiro, na quarta posição Tomás Lusa. O quinto é Fernando Schaeffer. Eles vão abrindo volta na primeira prova do final de semana em Cordeirópolis, São Paulo. Já fazendo a curva da Floresta na parte de baixo do autódromo, a reta oposta. Wellington Antunes, Tiesco Franciosi de Lem, vem com o carro de numeral 703, sendo pressionado pelo Fernando Schaeffer, piloto do Mato Grosso. Já vão fazendo a subida dos boxes para entrar na reta mais uma vez. Vanderlei Reck, carro de numeral 25 do Mato Grosso, vem tentando se aproximar ali do pelotão e brigar por posições. É a cidade de Cordeirópolis recebendo mais uma etapa do Brasileiro PL. Aí está Ricardo Fragnani tentando ganhar posições. O Diogo Freitas foi a boxe, já voltou. Eles vão brigando por posições. Fecha a porta Ricardo Basso, Diogo Freitas, se tocam. Enroscaram os dois pilotos. Vão tentando a retomada, vai perdendo um pedaço de carro ali. O Diogo Freitas, que acabou indo a boxe pelo aquele primeiro contato, voltou à pista. Vinha fazendo corrida de recuperação e acabou se tocando ali com o Fragnani. Vai a box Fragnani, tem a corrida perdida, Ricardo Fragnani não tendo mais chances, vai recolhendo o carro a box. É o autocross em Cordeirópolis, São Paulo, estamos na quarta etapa do Brasileiro. E aí temos Tiesco Franciosi brigando por posições agora com Wellington Antunes. No momento em que você vê o carro do Ricardo Fragnani abandonando a prova. Olha o Tiesco Franciosi para cima do Wellington Antunes. É briga que vale posição no pelotão inicial. Temos Celso Melo de São Paulo em primeiro. Ricardo Basso da Bahia em segundo. Adroaldo Alzheimer vem pela terceira posição. Wellington escapa! Escapou o piloto do Rio de Janeiro. O Fernando Schaeffer foi no embalo também ganhando a posição. Tiesco Franciosi, carro de numeral 703, agora é quarto. Fernando Schaeffer é quinto. Em sexto tem o Wellington Antunes. Eles já vão entrando pela reta. Olha o Wellington tentando devolver ultrapassagem. Vai defendendo ali Fernando Schaeffer. Enquanto isso, pela primeira posição, vai abrindo. Olha o Fernando partindo para cima do Tiesco para ganhar a posição. Olha o Tiesco tentando devolver, roda com roda. O Wellington Antunes chega. Eles fazem a curva de entrada na reta. Defende a posição Tiesco Franciosi. Enquanto isso, vamos de olho no líder. Adroaldo Alzheimer vem ali pela segunda posição. Ricardo Basso agora ali pela terceira posição. Carro de numeral 769. Na quarta posição, Fernando Schaeffer. O quinto é Tiesco Franciosi. Na sexta posição, Wellington Antunes, carro de número 9. E acaba escapando Fernando Wellington. Roda com roda os dois. Defende a posição Fernando Schaeffer. E ele parte para cima do Tiesco Franciosi. O jovem piloto de Luiz Eduardo Magalhães da Bahia vai tomando um calor ali. Vai defendendo a posição. Olha o Fernando partindo para cima. Já fazendo o mergulho da reta oposta agora no setor da Floresta. Enquanto o líder vai abrindo pela primeira posição. Na quarta posição Tiesco, quinta Fernando. Opa! Se tocam. Rodou Tiesco, bateu, olha só. Momento complicado na corrida. Voltam para a pista os três. Vai perdendo a posição Tiesco Franciosi. O Giliardi Schaeffer chega ali também. Assumindo a posição Fernando Schaeffer. Eles se tocaram. O Tiesco acabou rodando. O Wellington Antunes viu um pouco mais atrás. Acabou batendo ali também. Os três voltam à pista. Mas o Tiesco acaba perdendo posições. Giliardi Schaeffer, que não tinha nada a ver com a brincadeira, já veio por fora. Olha só, o carro preto 599. E já ganhou posições ali também. Quando vamos caminhando para os instantes finais, olha o líder da prova, é Celso Melo, Piracicaba, São Paulo na ponta. Ele já vem pela reta com última volta, para diminuir ainda mais a diferença para o líder do campeonato, Ricardo Basso. Aí no detalhe, carro preto de numeral 482, é Celso Silveira Melo de Piracicaba, São Paulo. Últimos metros de pista para ele, vem para vencer. Celso Melo, curva da vitória. A partir de agora, somente a bandeira à sua frente, não perde mais. Vence Celso Melo de Piracicaba, São Paulo. Nosso carro estava perfeito, a pista não tem nem o que falar.
Tem que dar os parabéns para o Ricardo. Ele, o autódromo é excepcional, a pista então sem comentários. Só tenho que parabenizá-lo por tudo isso e a todos que estão aqui também, né? E uma particularidade aqui da terra é que enquanto há o intervalo de uma prova para outra, as equipes de manutenção vêm para a pista para tirar algumas irregularidades e deixar tudo pronto para a próxima largada. Você conferiu a vitória do piloto de Piracicaba, São Paulo, Celso Melo. Fique ligado, pois no próximo bloco tem a segunda prova. E o melhor, grid invertido. Fernando Maggi do Mato Grosso larga na ponta. Não saia daí! Estamos prontos para a nossa segunda prova do final de semana. Grid invertido. Fernando Scheffer largando na ponta. As luzes vão se apagar a partir de agora. Está valendo! Está valendo a segunda prova do brasileiro PL de velocidade na terra. Fernando Scheffer pela primeira posição. Ricardo Basso da Bahia, segundo. Celso Melo já em terceiro. Na quarta posição nós temos ali Adroal Weissheimer. Eles vão acelerando na parte interna da pista agora. É a segunda prova. Lembrando que essa prova tem o grid invertido. Os quatro primeiros invertem. E, consequentemente, uma pontuação um pouquinho menor do que a primeira e a terceira bateria. Mas é muito importante pela briga do campeonato. Olha quem vem abrindo aqui, ó. Ricardo Fragnani, carro de numeral 17, já ganhando muitas posições logo na largada. O João Pedro Morato acabou rodando por aqui. Já vai ali tentando acelerar novamente. Quando isso, o Fernando abre pela ponta. Na segunda posição, Ricardo Basso da Bahia. Na terceira posição, vem por ali o Celso Melo. Ele vai tentando partir para cima e o Rico vai pro box. Vai para o box, carro de número 12 da equipe ABF. Com o pneu esquerdo, traseiro furado, abandona a prova aqui. Vem Ricardo Basso pela segunda posição, enquanto você vê o mergulho do Ricardo Fragnani. Ele vinha ganhando posições, acabou tocando ali no Francesco. Mas ganha posições, conseguiu se manter ali, olha no replay. Colocou por dentro, o Francesco vinha fazendo o contorno da curva, acabaram se tocando, pedaços de carro vão voando ali, mas eles mantêm o posicionamento em pista. Enquanto o Ricardo Basso vai tomando um calor, uma pressão ali do Celso Melo. E vem novamente o Ricardo Fragnani por dentro no rec. Eles disputam roda com roda, se tocam. Defende a posição, rec, ataca Fragu. Olha o toque. Acidente aqui atrás. João Pedro Morato com Lazar e Celsão. Que é isso? Eu comentava da ultrapassagem do Fragnani aqui no detalhe, 714, Lazari da Bahia acabou escapando, o Celsão 428 de São Paulo tocou nele, o João Pedro Morato vinha na sequência e não teve o que fazer, pareceu parte de diversões, um bate-bate aqui em Cordeirópolis. E o líder vai para os boxes. Fernando Scheffer vai para os boxes. Assume a liderança agora. Ricardo Basso da Bahia. E o Ricardo Fragnani vem alucinado. Já é o quinto colocado. Coloca por dentro do final da reta. Vai ser disputado na freada. Aqui está o líder. Vamos ver como comportam-se os carros pela disputa na quarta posição. Fragnani! Assume a quarta posição Ricardo Fragnani. E ele já parte para cima do Wellington Antunes. Enquanto isso, o Celcinho vai tentando atacar o Ricardo Basso. Olha o Fragnani para colocar por dentro ali. Defendendo a posição, Wellington Antunes. Ricardo Basso da Bahia, 769 é o líder. Olha o Fragnani por dentro. O Wellington defende, se tocam mais uma vez. Olha só. Vai defendendo a posição, Wellington. O Wellington vai gesticulando por ali. O Fragnani está na cola dele. Vai aproveitando o vácuo. Vai ser no final da reta oposta. Defendeu a posição Wellington Antunes, já para fazer a subida do S nos boxes. Subindo então a entrada dos boxes agora para entrar pela curva da vitória mais uma vez. O Ricardo Fragnani largou em 14º, já é o quarto colocado, entra na reta. Aproveitando o vácuo ali do Wellington Antunes, enquanto o Celcinho tenta o ataque. Por fora Ricardo Fragnani, por dentro Wellington, incrível Fragnani! Ganha mais uma posição. Será que já vai junto ali o Celso? Vai defendendo o Celcinho. O Fragnani já é terceiro. Eles vão na parte interna da pista agora. Ricardo Basso é o líder. Fragnani vem em terceiro agora pressionando o Celso Melo de Piracicaba, São Paulo.
na parte interna, já fazendo o curvão, coloca por dentro o Fragnani, assume a segunda posição! Ricardo Fragnani já é o segundo! Numa ultrapassagem por dentro, agora amigo, o problema tá com o seu xará, o Ricardo Basso da Bahia. É muito importante essa posição para o Basso. O Celcinho venceu a primeira prova, vai diminuindo a diferença na briga pelo campeonato. O Ricardo Basso tem que se manter na ponta, a luta dele é essa. Mas atrás dele tem Ricardo Fragnani, que parte para o ataque da reta oposta. Já para fazer o mergulho da reta oposta, passando pela floresta. Lá na frente, a curva do lago, entrada dos boxes, coloca por fora, Fragnani por dentro do Basso. Fragnani! Assume a primeira posição, Ricardo Fragnani! Numa prova incrível do piloto de Cordeirópolis! A equipe ABF Bertasso vibra muito! Ele vem para os últimos instantes de prova! Ricardo Fragnani de Cordeirópolis, largando lá atrás, aproveitando os espaços da pista. Agora vem para os últimos metros para vencer, de Cordeirópolis, São Paulo, para lembrar Ayrton Senna, amigo. Curva na vitória, Ricardo Fragnani para vencer a segunda prova. Com direito ao seu filho Rick para a bandeirada. Vence a prova, Ricardo Fragnani! E ao final da segunda prova, vencida por Ricardo Fragnani, uma surpresa. O piloto foi desclassificado. Os comissários técnicos encontraram uma pequena irregularidade no pneu, mas que foge o regulamento da prova. Com isso, Ricardo Basso faturou a segunda prova do final de semana. E para a terceira prova, um novo classificatório. E dessa vez, quem garantiu a pole position foi o paulista Celso Melo. Essa pista ela é muito técnica, né? Se você, qualquer erro, você perde toda a volta. Devo ter achado um caminho aí que ninguém achou, né? Para você que nos acompanha, a partir de agora vamos para a prova decisiva do Autocross em Cordeirópolis. Classificando-se na primeira posição para a última prova, Celso Melo, muito importante na briga pelo campeonato. Eles vão prontos para a largada, a partir de agora está valendo! Larga na primeira posição, Celso Melo. O Diogo Freitas da equipe vem por ali já na segunda posição, dificultando a vida do Ricardo Basso. Olha o Fernando Schaeffer, já coloca por fora. Escapa Schaeffer, Vanderlei Gek por dentro. Eles vão acelerando, contornando lá. Um pouco mais atrás do pelotão intermediário, se posicionando ali também. Alex Donadel, João Pedro Morato, Tomás Lusa, já acelerando. Enquanto isso, Celcinho abre pela ponta. Carro preto de numeral 482, Celcinho abrindo pela primeira posição. Diogo Freitas e Palmas no Tocantins, numeral 722, é segundo, e o João Pedro Morato não tem o corpo. Já vai abandonando a prova o jovem piloto de Piracicaba. Enquanto isso, pela primeira posição, olha o Ricardo Basso tentando outra passagem para cima do Diogo. Fecha a porta, Diogo Freitas, mantém a segunda posição. O Ricardo Basso vai com tudo em busca dessa posição. Se terminar assim, o final de semana fica para o Celso Melo. O que não é bom para o Ricardo Basso na luta pelo campeonato. Eles chegaram para a última etapa com 14 pontos de diferença. Vamos ver como fica no final. Aí está o Gui Fragnani, Alex Donadel 730. O Disco Franciosi 703, o Gilhard escapa. Escapa Gilhard, o Rec fez algum sinal ali. O Fernando Schaeffer já vai colocando, assume a posição, Fernando. O Rec tem problemas, Adroaldo vem por dentro, vai embora também. Olha os três na mesma. Tem problemas, Vanderlei Rec. Vai gesticulando ali o Vanderlei. Tem problemas, abandonando. Olha o Gui Fragnani, segurou na ponta dos dedos. Aí está Vanderlei Rec, 25, indo para box. No detalhe 730, Alex Donadel, Tiesco Franciosi ganha na posição do Gui Fragnani, 13. Eles já vão acelerando, enquanto isso pela ponta o Celso Melo. Não está nem aí para o que está acontecendo lá atrás, vem pela primeira posição. Olha o Adroaldo Aissheimer sendo pressionado pelo Gilhard Schaeffer. Lá na frente o Fernando Schaeffer, aí está o líder Celcinho, Diogo Freitas é o segundo, Ricardo Basso vem pela terceira posição, o Ricardo falou o quê? Tá bom pra mim esse terceiro aqui, não vou arriscar não. Vem ali trazendo pela terceira posição, Fernando Schaeffer do Mato Grosso é o quarto, o William Canceler tem problemas, vai deixando a prova o piloto da Bahia. Aí está no detalhe, Celso Melo é o líder, Diogo Freitas em segundo, já abrindo mais uma curva, agora entrando pela reta, rasgando a reta de Cordeirópolis. No detalhe, William Canceler, que vai deixando o carro. Adroaldo Aissheimer é sexto.
Fernando Schäfer aí no detalhe, vem trazendo pela quarta posição, Giliardi é quinto, eles vão acelerando, Adroaldo vem ali, o Wellington Antunes acelerando junto deles também. Ih, rapaz, olha aí, vai pro box Giliardi Schäfer. Abandona a prova o piloto do Mato Grosso, Giliardi. Enquanto isso, o Celcinho vem trazendo pela ponta, Rick Fragnani vai a box também. Tem problemas o piloto de Cordeirópolis de número 12. Enquanto isso, o líder vai puxando pela primeira posição. Última volta para Celso Melo, Diogo Freitas na segunda posição. Eles vão acelerando. Ricardo Basso da Bahia, o terceiro na quarta posição. Fernando Schäfer do Mato Grosso. Agora para os últimos metros de pista. É tudo que o Celcinho queria para este final de semana. Para encurtar ainda mais a distância do líder. O campeonato vai com tudo para Cuiabá. Últimos metros de pista para Celso Melo. De Piracicaba, São Paulo, já vem fazendo S, curva da vitória. Nada o impede de vencer a partir de agora, Celso Melo, pra vencer a terceira prova. Vence Celso Melo de Piracicaba, São Paulo. E ao final das três provas, Fernando Schäfer do Mato Grosso ficou em quinto lugar. Wellington Antunes do Rio de Janeiro em quarto. Adroaldo Aisheimer da Bahia em terceiro. Ricardo Basso também da Bahia em segundo. E o grande campeão do final de semana, Celso Melo de Piracicaba, São Paulo. Penso mais em andar rápido e tentar ganhar corrida do que ficar pensando em estratégia de corrida, essas coisas. Vamos para a próxima, se Deus quiser. É Brasil, e preparem-se para fortes emoções na grande final em Cuiabá, pois o brasileiro PL de autocross vai totalmente indefinido. Apenas 4 pontos separando os dois líderes do campeonato. O bicho vai pegar, e não saia daí, pois no próximo bloco vamos começar a conhecer quem será o campeão brasileiro da categoria kart cross. Voltamos, e agora com o kart cross, para conhecermos o campeão brasileiro de 2018. A competição com 6 provas, divididas em 2 etapas, na Bahia e aqui em Cordeirópolis, chegará ao final. E a partir de agora, vamos conhecer quem será o campeão brasileiro 2018. Os treinos livres começaram na sexta-feira pela manhã e à tarde deu-se o classificatório. O paulista Felipe Denadai, com o tempo de 1:31.714, fez a melhor volta, seguido de seu irmão Thiago Denadai, Davi Santin de São Paulo terceiro, Marcelo Capes da Bahia o quarto e Rodrigo Emolho também de São Paulo em quinto. A pista ficou um pouco grande para os kart cross, a reta é grande, mas tem um motorzão ali que empurra. Vamos para cima pro título. E vamos para a largada da categoria kart cross. A partir de agora, vamos começar a conhecer o campeão brasileiro de 2018. Felipe Denadai 402 larga na ponta. Você confere o grid na tela. Quando vamos para procedimento de largada, e está valendo! Está valendo categoria kart cross. Olha o Davi Santin, carro de número 406, já colocando por dentro para ganhar a segunda posição. O piloto da Bahia, Lazari, vem colocando por fora aqui também, já ganhando posições, Luiz Lazari do carro preto 732. Aí está o líder, Thiago Denadai, terceiro do carro laranja. Olha o Davi Santin, coloca por dentro! Assume a primeira posição, Davi Santin. Eles vão contornando. Na segunda posição, Felipe Denadai, o terceiro é Thiago. O Felipe Denadai vai tentando devolver ultrapassagem no Davi Santinho. O Luiz Lazari vem escapando, tentando ali por fora. Eles já vão mergulhando. Marcelo Capes da Bahia, quarto. Em quinto, Luiz Lazari. Na sexta posição, carro amarelo do Rodrigo Emolho. Logo atrás ali, o Miguel Mariotti, numeral 710 da Bahia, também vem ganhando posições. Eles já vão fazendo a subida dos boxes nesse momento. Quando passa por ali também, o piloto Sulaimen Bittar, piloto de Anápolis, Goiás. Olha só, Miguel Mariotti, o Matheus Cedrizzi, roda Mariotti. Acabou rodando o carro de numeral 710 do Miguel Mariotti. Matheus Fedrizzi foi ganhando as posições, vai passando ali o Sulaimen Bittar, vem o Altair Rudi também. A galera vai se posicionando, os pilotos do kart cross, e assumindo a ponta novamente o piloto Felipe Denadai. Eles vão entrando na curva, se tocam! Se tocam Thiago Denadai com Davi Santin. Vai ficando pelo meio do caminho, aí está Thiago Denadai, 4-2-2. O Davi Santin também foi ficando com problemas, o Thiago volta. Thiago Denadai volta à pista.
e o Davi Santin, vamos ficar de olho nele, vai ficando fora da prova o Davi Santin. Você pode acompanhar ali o carro parado. Enquanto isso, o Felipe Denadai assumindo a ponta e querendo ir em busca do título. No pelotão intermediário, Altair Wood vai buscando posições. Roda Altair. Acabaram se tocando por ali ele com o Sulaimen Bitar. Tudo bem com os pilotos, já vão acelerando novamente. Tem carro saindo da pista, é a categoria kart cross. Vamos conhecer o campeão brasileiro do ano. Olha só, o piloto Matheus Fedrizzi vai partindo para cima ali do Thiago Denadai. Enquanto isso, você confere no detalhe Marcelo Capes, o Luiz Lazari, logo atrás o Rodrigo Emolio. Aí vem Matheus Fedrizzi com o Thiago Denadai, a briga pela posição, olha a manobra. O Thiago vai ficando por fora. O Matheus Fedrizzi 747 por dentro. Curva para a esquerda agora. Faz a curva Matheus Fedrizzi, o Thiago Denadai vem na tentativa do X para fazer o traçado. Agora sim, por dentro o Thiago, por fora Fedrizzi. Assume a posição Thiago Denadai de São Paulo. Assume a quinta posição Thiago Denadai de São Paulo. Ele já encosta no Luiz Lazari para tentar assumir a quarta posição agora. Por fora Thiago Denadai, por dentro Luiz Lazari, vale a quarta posição. É Bahia contra São Paulo. São Paulo de laranja, Bahia com o carro preto. Vai ficar por dentro agora o Thiago Denadai para deixar para frear e passar. Assume a quarta posição Thiago Denadai, 4-2-2. À sua frente Rodrigo Emolio, ele vai partindo para cima para tentar a ultrapassagem para cima do Rodrigo Emolio e também do Marcelo Capes. Tem retardatário na frente, joga por fora Thiago Denadai, vai defendendo o Rodrigo Emolio. Agora sim, colocando por fora Thiago Denadai. Olha o retardatário na frente deles, o Marcelo Capes abriu, o Rodrigo Emolio perde tempo, assume a posição Denadai. Assumindo a terceira posição Thiago Denadai, o Rodrigo tenta o troco, eles se tocam, vai defendendo a posição ainda Marcelo Capes. O Thiago Denadai vem por dentro mergulhando e assumindo a posição. À sua frente agora Marcelo Capes, por dentro Nadai, para assumir a segunda posição Thiago Denadai. Numa recuperação incrível do piloto de Piracicaba, o irmão dele Felipe Denadai indo pela ponta, dominando a prova enquanto ele vinha se recuperando. Marcelo Capes é o terceiro, Rodrigo Emoli do carro amarelo em quarto. O Felipe Denadai já nos últimos metros de pista lá em cima, vem para as últimas curvas para receber a bandeirada aqui atrás. Marcelo Capes com o Emolio, o Luiz Lazari chega junto. Quem não tá nem aí para nada é o Felipe Denadai, que vem para vencer a prova do kart cross. Curva da vitória para vencer Felipe Denadai. A pista foi ficando um pouquinho difícil, mas deu para abrir uma vantagem boa aí e depois foi só manter. E antes da largada da segunda prova do kart cross, a adrenalina veio do céu com o piloto de autocross e paraquedista Rick Fragnani, que pousou no autódromo depois de alguns minutos de queda livre. É muito legal poder correr, né? E poder saltar, né? Então aqui a gente tem espaço para isso e a gente pode misturar essas duas paixões, né? Tudo pronto para a nossa segunda prova do kart cross. Grid invertido para os 8 primeiros. Larga na ponta, piloto de número 483, Carlos Bonifácio de São Paulo. Sinalização sendo encerrada a partir de agora. Está valendo! Está valendo categoria kart cross. Já vem se posicionando aqui, carro vermelho, se tocam. Era o André do Distrito Federal. Acaba ficando o Rodrigo Emolio para trás ali. Vem também piloto de número 222, tombou! Capotamento logo na largada do kart cross. Jetson Arruda do Paraná, piloto de numeral 222. A equipe já vem chegando ali para o apoio do piloto. Aqui na frente o Miguel Mariotti 710 e o Felipe Denadai 402. A bandeira vermelha, a ambulância vai chegando por ali. Eles já viraram o carro, tá tudo bem com o piloto. Tá tudo bem com o piloto, ele já faz sinal de ok. Piloto Jetson de Arruda, vamos preparando para mais uma largada. Aí está, grid pronto, vamos para a largada do kart cross. E está valendo! Na primeira posição já vem ali, piloto Carlos Bonifácio, 483. O Matheus Fedrizzi é o segundo. Na terceira posição ele já vai se posicionando, os pilotos Denadai. Eles já vão contornando, entrando na parte do violinho, na parte interna da pista. 483 puxando a primeira posição, aí está no detalhe, é o Carlos Bonifácio. Na segunda posição, 747, é o piloto Matheus Fedrizzi da Bahia.
O Luiz Lazari do carro vem ali sendo pressionado pelos irmãos Denadai. Já coloca por dentro o Felipe Denadai, ganhando a posição Felipe Denadai. O Thiago Denadai vem na cola também, já ultrapassa. Já está em quarto por ali o Thiago Denadai. Na primeira posição, Carlos Bonifácio de São Paulo. O segundo é Matheus Fedrizzi da Bahia. Em terceiro, Felipe Denadai, 402 de Piracicaba. E ele já vai para cima do Matheus Fedrizzi e coloca por dentro o Felipe Denadai. Assume a segunda posição. Assumindo a segunda posição, Felipe Denadai. O Thiago vem na cola também para tentar ganhar a posição. Ali atrás, o Marcelo Caps vai acelerando também para tentar ser quinto. Eles já vão contornando ali, fazendo a subida nesse instante. Vem para subir a ponta, Felipe Denadai por dentro, o Thiago também. Vai ser na freada no final da meta. Vai colocando ali o Matheus Fedrizzi, 747, vai ficando em quarto agora. Assume a liderança, Felipe Denadai, o Thiago é terceiro. Assume a terceira posição, Thiago Denadai. Matheus Fedrizzi, 747, agora é quarto. O Thiago Denadai já vai para cima ali do Carlos Bonifácio, que largou na ponta. Já vai colocando por fora. Carlos Bonifácio por dentro. Thiago Denadai por fora. Consegue defender a posição ali o Carlos. O Thiago é terceiro. Matheus Fedrizzi em quarto. Aí vem o líder. Abriu o Bonifácio. Assume a segunda posição, Denadai. Assume a segunda posição. Carro laranja. Se tocam o Bonifácio com o Fedrizzi. Vai levando a pior ali o Bonifácio. O piloto Altair Rode acabou ficando no prejuízo ali também. O Davi Santin já cola, carro de numeral 406. Quem chega junto ali também é o André Benatti, carro de numeral 431. Eles já vão partindo para cima do Luiz Lazari, 732, piloto da Bahia. Olha o Benatti, assume a quarta posição nesse momento. André Benatti de São Paulo. O Davi Santin também de São Paulo em terceiro. Luiz Lazari acaba ficando em quarto. Enquanto isso, os irmãos Denadai vão acelerando pela ponta. Aí está, pela primeira posição, Felipe Denadai do carro rosa. Em segundo, Thiago Denadai do carro laranja. Eles já vão fazendo a curva da UPL. Agora mergulhando para a parte interna da pista. Pressionando, coloca por dentro para disputar na freada. Felipe por fora, Thiago por dentro. Os irmãos disputando a ponta. Assume a primeira posição, Thiago Denadai. E vem para vencer a prova. Fazendo S da entrada dos boxes, Thiago Denadai vem pra vencer a prova! Vence Thiago Denadai com Felipe Denadai em segundo lugar! Chegamos na sétima posição, viemos rápido. Na segunda volta a gente já estava primeiro e segundo. No cotovelo lá de baixo ele acabou errando, eu consegui ultrapassar e manter na liderança até o final. E no próximo bloco, vamos conferir o classificatório para a última prova do Kart Cross na temporada de 2018 e conhecer quem será o campeão brasileiro UPL da categoria. Já estamos de volta com o brasileiro UPL de velocidade na terra e para a decisão do Kart Cross. E após o domínio do primeiro classificatório e nas duas primeiras provas dos irmãos Denadai, o piloto Davi Santin faz a pole position para a terceira prova. A pista a gente até conhece, anda aqui com frequência, só que o chão estava muito molhado e muito liso. Toda volta eu errava uma curva. Na última eu consegui fazer a sequência correta e deu certo. Alô Brasil! A partir de agora vamos começar a conhecer o campeão brasileiro de 2018 no Kart Cross. Largando pela primeira posição, Davi Santin, carro 406 de São Paulo. Direção de provas já no semáforo. Alô Brasil! A partir de agora é brasileiro! Está valendo, vem pela primeira posição da Vizantin, já mergulhando por dentro por ali o piloto de Anápolis, Goiás, Sulaimen Bitar, assume a segunda posição. Na terceira posição, Marcelo Caps, lembrando que nesta prova nós temos aí com chances reais de título, carro de numeral 402 do Felipe Denadai, carro de numeral 422, o laranja do Thiago Denadai, olha o líder, assume a primeira posição, Sulaimen Bitar.
carro de numeral 839 já assumindo a primeira posição, já pela terceira posição ali o Felipe Nedadai. Como eu ia dizendo, ele, o carro rosa, o carro laranja 422 e o carro preto 732 de Luiz Eduardo Magalhães da Bahia, com chances reais de levar o título. E vem acelerando pela primeira posição, aí está no detalhe, Sulaiman. Na segunda posição, Davi Santin. O terceiro é Felipe Denadai. Marcelo Caps, da Bahia, 750, aparece em quarto. Na quinta posição, nós temos ali o Carlos Bonifácio, carro de numeral 483. Eles já vão mergulhando pela reta oposta, aí estão os primeiros colocados. Miguel Mariotti já aparecendo ali também. 747 é o Matheus Fedrizzi, vai sendo pressionado lá pelo Thiago Denadai. Vai fazer corrida de muito esforço o Thiago Denadai, que não conseguiu se classificar muito bem. Aí vem o líder, Sulaiman, Davi Santin, Felipe Denadai, Marcelo Caps, Bonifácio, passa Lazari 732. No detalhe também o carro amarelo do Patrick do Rio Grande do Sul, numeral 71. E eles vão mergulhando, olha só, Felipe Denadai! Assume a segunda posição, Felipe Denadai de Piracicaba. Davi Santin agora é terceiro e tem piloto deixando a pista, André Luiz, do Distrito Federal, com problemas na roda esquerda traseira. Agora o Marcelo Caps quase toca com o Thiago Denadai, quase se tocaram, passa nesse momento o Matheus Fedrizzi, quem ficou pelo meio do caminho por ali também foi o Carlos Bonifácio. Opa! 477 é Adalberto Bianchi, foi embora. No detalhe, Thiago Denadai 422 ganhando posição. É a última prova do ano na categoria kart cross. Roda mais uma vez ali Marcelo Caps. Patrick do Rio Grande do Sul já vem acelerando ali nesse momento, assumindo a oitava posição. Eles vão contornando. Aí está, piloto de número 732 na luta pelo título. Lazari já sendo pressionado ali pelo Miguel Mariotti. Escapou Mariotti, o Thiago Denadai ganha mais uma posição. Ganhando mais uma posição, Thiago Denadai. Aí o pelotão intermediário vem acelerando, ganhando posições. Marcelo Caps, olha o Patrick por ali também, o Altair Rode. Eles vão buscando ganhar posições. Estamos na última prova do ano. O Thiago Denadai foi abandonando a pista ali em cima. Tem problemas, carro de numeral 422. Aí está no detalhe, Thiago Denadai vai abrindo mão da luta pelo campeonato. Vem a box, Altair Rode. Eles vão acelerando, aí está Miguel Mariotti. Acelera piloto de Luiz Eduardo Magalhães da Bahia. No detalhe, lá atrás vem devagar o Lazari. Lá atrás vindo devagarinho o Luiz Lazari. No detalhe, ele ocupava a quarta posição, tinha chances de título. Vai ficando fora da prova o piloto Luiz Lazari da Bahia. É tudo que sonhou o Felipe Denadai. E aí vem o Felipe Denadai já partindo para cima do Davi Santin. Assume a segunda posição, Felipe Denadai, levando a chance de ser campeão ao máximo, já contornando por ali. Enquanto isso, o líder da prova, Sulaiman Bittar, trazendo na ponta dos dedos para vencer o piloto de Anápolis, Goiás. Bandeira quadriculada para ele, vence a prova, Sulaiman. E Felipe Denadai é o campeão brasileiro de 2018. Foi muito bom, né? Sem erro, tranquilo. Foi muito bom. E ao final das três provas em Corderópolis, São Paulo, tivemos André Benatti em quinto lugar, Marcelo Capes de Luiz Eduardo Magalhães da Bahia em quarto, Matheus Fedrizzi também de Luiz Eduardo Magalhães da Bahia em terceiro, e os irmãos de Piracicaba dominaram com Thiago Denadai em segundo e Felipe Denadai, o grande campeão da etapa. E com a etapa de Cordeirópolis, chegamos ao final do Brasileiro PL de Kart Cross.
Em quinto lugar ficou o piloto do estado de São Paulo, Davi Santin. Em quarto, Miguel Mariotti, de Luiz Eduardo Magalhães, na Bahia. Também da Bahia, em terceiro, Luiz Lazari. O vice-campeão de Piracicaba, São Paulo, Thiago Denadai. E o grande campeão brasileiro de 2018 é Felipe Denadai, de Piracicaba, São Paulo. O coração tá mil, emoção muito grande. Saímos da Bahia em segundo, trabalho muito difícil lá. Hoje eu tive um dia bem difícil também, quebra de motor, mas no final deu tudo certo. Processo constante de crescimento, a categoria tem um potencial fantástico dentro do agronegócio, tudo a ver com o agronegócio. O trabalho ele continua, existe um projeto de 4 anos, e com certeza a gente vai evoluir muito mais para 2019 com algumas novidades. Mesmo Corderop, está lindo esse negócio aqui, viu? O lugar já é propício, estou impressionado. É propício, a pista está maravilhosa, mas todo o envolvimento estético do projeto está muito bem feito. Isso é parceria. Da UPL alcançou rapidamente o que a gente queria fazer, foi parceiro de primeira hora, com isso a gente atraiu o canal rural. Digo a vocês, para 2019 a gente tem trabalhado, o agronegócio está muito susceptível a essa parceria automobilística, esportiva, família. Isso são coisas que fazem nossa balança comercial, depende desse povo do interior do Brasil que planta e faz a gente, faz o Brasil ter alimenta o mundo, para resumir. Para a UPL é uma experiência fantástica, porque qual empresa que não quer estar junto com o seu cliente, né? Próximo dele, fazendo relacionamento, entendendo mais o seu cliente, né? E os nossos clientes estão aí no cockpit dos carros, correndo, né? A gente tem hoje mais de 1 milhão de hectares correndo dentro desses carros aí. Super felizes, super realizados com essa experiência, né? E se Deus quiser, vamos estar junto nas próximas etapas aí, campeonatos do ano que vem também. Foi um acerto, né? O primeiro ano que a gente está participando, faz menos de um ano, né, que fomos procurados aí pela organização, pela CBA, através do Jean, para fazer parte, e para nós foi assim, um sucesso. Nós não conhecíamos, né, tínhamos muito pouco contato, sabíamos dos clientes que participavam, mas não conhecíamos a fundo a categoria. E viemos participar apoiando, acreditando nessa administração aí da Confederação Brasileira de Automobilismo, né? E apoiamos Velocidade na Terra, porque tem tudo a ver com agricultura, tá? O nosso negócio é agricultura, a UPL trabalha com insumos para agricultura, então estão apoiando nossos clientes aí lado a lado com eles. Estamos firmes aí, muito prontos aí para estar junto ainda na etapa de Cuiabá, encerrando esse ano e já planejando participação no próximo ano também. A estrutura aqui é fantástica e eu gostaria de agradecer à equipe, né, que ficou à disposição da nossa equipe CBA na condução da prova, todo o pessoal de pista, de manutenção, enfim, todo mundo engajado numa forma especial para que esse evento acontecesse da maneira com que aconteceu. E depois de tanta velocidade e fortes emoções, chegamos ao final do nosso Brasileiro PL de Velocidade na Terra, etapa de Cordeirópolis. No próximo programa, você vai curtir tudo sobre a abertura do Autocross Endurance Cup, com os 200 quilômetros de Cordeirópolis, abrindo essas provas de longa duração. Ficamos por aqui. Nosso próximo encontro é em Cuiabá, com a final do Brasileiro PL de Velocidade na Terra, porque o Brasil é agro, e agro é velocidade, mais terra, aí bonito Brasil!